الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك صلوات الله وسلامه عليه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين صدق الله العظيم وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في حديث كما أخرجه الشيخان عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه ومن قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه ومن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه أو كما قال عليه الصلاة والسلام اجتماع دوز إرمونش Nos encontramos na reta final ou no momento em que o nosso hóspede já se despede, o abençoado mês de Ramadan. Um hóspede que há dias atrás nós estávamos todos ansiosos em recebê-lo, agora estamos na contagem regressiva da ida desse hóspede. O felizardo é aquele que soube aproveitar as primeiras duas dezenas. Se ele não foi capaz de aproveitar, teve em mente que ele não tirou proveito das primeiras dezenas, agora se concentra para aproveitar o pouco tempo que restou. E o infeliz é aquele que de facto não soube tirar valor, não sabe a importância e o valor da grande oportunidade que Allah subhanahu wa ta'ala proporcionou, fazendo-lhe presenciar o abençoado mês de Ramadan. Prezados irmãos, o propósito da prescrição do Ramadan, vocês já ouviram várias vezes, que é alcançar o temor a Allah subhanahu wa ta'ala, sem dúvidas. Se nós fomos atrás dos ditos do profeta sallallahu alaihi wa sallam, em particular os ahadites que falam de jejuar o Ramadan, fazer qiyam o Ramadan, procura de noite de Al-Qadr, nós vamos ver que todos esses hadiths têm um só sentido. O sentido de perdão de Allah subhanahu wa ta'ala. Perdão, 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 perdão. É o que nós vamos encontrar. Allah subhanahu wa ta'ala criou vários caminhos para nós. Vários caminhos para nós alcançarmos o perdão de Allah subhanahu wa ta'ala. Mas se você não conseguiu num, Allah criou outro. Se não conseguiu neste, Allah criou o terceiro. Criou o quarto, criou o quinto, criou o sexto. Vários são caminhos para nós podermos alcançar o perdão de Allah subhanahu wa ta'ala, ao ponto de nós encontrarmos narrações onde mostram que de facto o infeliz é aquele que não foi capaz de aproveitar do mês de Ramadan para alcançar o perdão de Allah subhanahu wa ta'ala. O hadith do Tirmidhi, o profeta sallallahu alaihi wa sallam diz que em todas as noites Allah subhanahu wa ta'ala liberta inúmeras almas do fogo do inferno. Isso acontece todos os dias. Todos os ramadãs que passaram, você está agora com 30, 40, 50, 80 anos, já passaram 80 ramadãs. Pelo menos 20 ramadãs, ou 60 ramadãs, você passou ciente, já era baligh, já era crescido. Se você não alcançou o perdão de Allah subhanahu wa ta'ala, se existe ainda vida, existe oportunidade e existe chance de procurar este perdão de Allah subhanahu wa ta'ala. Portanto, os felizardos são aqueles que sabem aproveitar isto. Acima disso ainda, diria, aqueles que dispensaram o seu tempo em fazer em itikaf. Essas são as pessoas mais felizardas.
são as pessoas que Allah subhanahu wa ta'ala escolheu. O profeta sallallahu alaihi wa sallam fazia isso, fazia em itikaf, o retiro, o masjid, na busca da noite de Al-Qadr, na busca desta noite que Allah subhanahu wa ta'ala diz que é superior que 1000 meses. Esses são felizardos. Se você não foi capaz de fazer, entrar logo no primeiro dia, não quer dizer que você perdeu esta oportunidade. Agora que estamos aqui sentados no masjid, vamos todos fazer em intenção deste tempo que nós estamos no masjid com a intenção de itikaf. Nós seremos recompensados para isso. Mas estou a falar, aquele itikaf que o profeta sallallahu alaihi wa sallam fazia, ele retirava-se, ficava no masjid o tempo todo, abandonava a vida mundana toda, abandonava as suas esposas. Hoje é difícil você abandonar tua esposa. Você tem uma só. É difícil. Como vou ficar 10 dias no masjid de minha esposa? Uma só. O profeta tinha quantas? Tantas. O profeta sallallahu alaihi wasallam abandonou todas elas. O hadith diz: "Washadda al-mi'zar." O profeta sallallahu alaihi wasallam apertava o seu cinto. Kinaya, uma forma, uma metáfora da abstinência das mulheres pela dedicação ao ibada na última dezena do Ramadã em particular. Nesta última dezena, o profeta sallallahu alaihi wasallam acordava para fazer ibada, verificava que a sua família também estava a fazer isso. Nós vamos encontrar narrações do Bukhari onde que as senhoras também estavam a fazer a mesma coisa, não é? Dedicação do ibada, em particular na última noite do Ramadã, na busca da noite de Al-Qadr. Portanto, aqui existe mérito para aquele que está no itikaf e não está simplesmente passar o tempo. Não, ele está dedicado, não veio para o masjid simplesmente para passar tempo com os amigos, está a se livrar dos problemas. Não, ele está dedicado, está lá para fazer ibada, está à procura de noite de Al-Qadr. Estes são felizardos. E você que não foi capaz, eu e você não fomos capazes de fazer isso, pelo menos nós podemos fazer o tempo que nós tivermos. Pode ser um facultativo, não da forma de você vir aqui ficar os 10 dias. O tempo que você puder, uma noite, duas, três, quatro, as noites ímpares, vem. Afaste das pessoas, em particular nas noites ímpares, venha para o masjid, dedica-te a Allah subhanahu wa ta'ala, peça perdão a Allah subhanahu wa ta'ala das suas falhas, dos seus pecados. Allah está de braços abertos. Inna Allah yabsutu yadahu bil-layl liyatuba musi'u an-nahar wa yabsutu yadahu bin-nahar liyatuba musi'u al-layl hatta tatlu' ash-shams min maghribiha. Allah subhanahu wa ta'ala está todos os dias, de manhã e à noite, com braços abertos para perdoar aqueles que transgrediram, que pecaram, que desobedeceram às ordens de Allah subhanahu wa ta'ala. Allah em todas as noites do Ramadã está a libertar inúmeras almas, está a perdoar as pessoas do fogo do inferno. Eu dizia, se nós formos atrás dos ahadithes que o profeta sallallahu alaihi wasallam fala do jejum, nós vamos ver que o profeta sallallahu alaihi wasallam fala no fim, como resultado, como prêmio, é perdão de Allah subhanahu wa ta'ala. Aqueles que jejuam o Ramadã todo, fizeram o Ramadã em conformidade aquilo que o Sharia diz, no dia da Eid, o hadith diz: "Fayarji'una maghfuran." Perdão, outra vez, saem do Musalla, não é? Voltar para as suas casas, todos os pecados perdoados. Estamos lá, outra vez, não é? Neste resultado, perdão de Allah subhanahu wa ta'ala. O profeta diz: aquele que jejuar no Ramadã, com fé em Allah, esperança de recompensa de Allah subhanahu wa ta'ala, Allah diz: os seus pecados anteriores são perdoados. Aquele que fizer o Qiyam Ramadã, Salat Tarawih, com fé, esperança de recompensa de Allah, os seus pecados serão perdoados. Estas duas condições são importantes nós frisarmos outra vez. Imanan, com fé em Allah. Wahtisaban, com esperança de recompensa de Allah, com paciência. Allah subhanahu wa ta'ala vai te recompensar. Você tem 11 meses para fazer facultativo como você quiser. No Ramadã, você está a fazer o Qiyam que o Hadith menciona, Salatu Tarawih. Está a recitar o Qur'an todo no Salatu Tarawih. Portanto, vamos ser pacientes e vamos fazer o Salat de forma tranquila. Nós hoje temos um problema, uma doença, que cada 2 rakats estamos preocupados com o relógio. Está sentado na palestra, está preocupado com o relógio, até na hora de Fajr. Até na hora de Fajr, estamos aqui nas aulas, as pessoas estão todas preocupadas com o relógio. Quanto tempo já passa? Subhanallah, o tempo que você está no masjid, seja à espera do salat
ou tudo que tem a ver com salat. O salat que te retém no masjid, este tempo é considerado como se você estivesse no salat. Nós hoje estamos no masjid como se estivéssemos na cadeia. Estamos apressados para sair. Hadith diz, aquele indivíduo que o coração está ligado ao masjid, esta é uma das pessoas que estará sobre a sombra de Allah no dia da Qiyamah. وَرَجُلٌ قَلْبُهُ مُعَلَّقٌ بِالْمَسَاجِدِ Nós estamos preocupados. Até a preocupação é quando o imam está a levar tempo a certificar que as filas estão direitas ou não. Só estão a olhar para o relógio, já passa um minuto a endireitar a fila. Vamos passar 3, 4 minutos para endireitar a fila. Se as pessoas endireitarem logo, o salat vai começar. Mas se as pessoas não estão preocupadas com o grande sunnah, o motivo dos nossos problemas, podem ser até este, não endireitamos as nossas filas, não é? Nós vamos ter que certificar isso. Não é que as filas estão todas direitas, hoje nós vemos pessoas até ficarem chateadas. Por que estão a mandar para eu ir para frente para endireitar? Será que eu não estou? É um sunnah e muito enfatizado. E o profeta diz, faz parte do salat. Endireitar a fila faz parte do salat. Portanto, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz que nós temos que fazer isso com fé, esperança da recompensa de Allah subhanahu wa ta'ala. Qiyam. Depois temos a terceira parte do hadith, waman qama laylat al-qadr. Na noite del qadr, aquele indivíduo que for à busca da noite del qadr com fé e esperança de Allah subhanahu wa ta'ala, também os seus pecados anteriores serão perdoados. Portanto, Allah subhanahu wa ta'ala arranjou, ou por outra, Allah subhanahu wa ta'ala proporcionou-nos vários caminhos, e todos esses caminhos para que os nossos pecados sejam perdoados. A noite del Qadr, pesados irmãos, esta é a noite que nós preocupamos-nos fora do seu lugar. A noite do decreto, do destino, de tudo o que vai acontecer durante o ano, é na noite del Qadr. Não é 15 de Shaban. Allah subhanahu wa ta'ala diz, inna anzalnahu fi laylatin mubaraka inna kunna munzirin fiha yufraku kullu amrin hakim fiha yufraku kullu amrin hakim. Todos os assuntos de relevância acontecem a sua decisão nesta noite, na noite del Qadr. Quem vai nascer, quem vai morrer, quem vai ficar pobre, quem vai ficar rico, quem vai se dar bem, quem não vai se dar bem, acontece na noite del Qadr, não na noite de 15 de Shaban. Narração mais autêntica, o versículo do Coran suporta esta posição. Portanto, nós temos que pedir a Allah subhanahu wa ta'ala, ir à busca desta noite, pedir que Allah subhanahu wa ta'ala dê-nos a oportunidade de encontrarmos esta noite. É verdade que nós procuramos nas noites ímpares, mas o profeta sallallahu alaihi wasallam dedicava-se no ibadah na última dezena toda. Na última dezena toda, porque existe uma interpretação que quando nós fomos a fazer a interpretação a contrário senso, nós vamos ver a hipótese de Laylatul Qadr estar na noite par. Se for feita a interpretação a contrário senso, podemos entender que a noite del Qadr encontra-se nas noites pares. Mas a maioria dos ulama, a posição adequada, a posição tomada neste assunto é que encontra-se nas noites ímpares. Portanto, nós temos que fazer questão de fazer, irmos à busca desta noite. E uma das formas que os ulamas dizem, para nós pelo menos termos a recompensa da noite del Qadr, é nós fazermos, isto temos que fazer sempre, Salatul Fajr e Salatul Isha em Jama'ah, no Masjid, temos que fazer sempre. Em particular, na última dezena de Ramadã. Porque o hadith diz, aquele que fizer o Salat al-Isha em Jama'ah, terá recompensa como tivesse feito ibada metade da noite. E se fizer o Fajr em Jama'ah, terá recompensa, fez Isha e Fajr em Jama'ah, terá recompensa como tivesse feito, não é? Tivesse passado a noite toda em ibada. Portanto, se aquela noite for a noite del Qadr, a recompensa da noite del Qadr será alcançada, não é? Se você for a fazer estes dois salat, como o hadith declara. Portanto, nós temos que fazer muito nesta última dezena, muito tasbih, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu Akbar, não é? Fazer muito istighfar. E se o istighfar for acompanhado de tauba, ainda melhor. Fazer muito istighfar, e se o mesmo for acompanhado de tauba, melhor. Outro aspecto de extrema importância é aquilo que nós falamos logo no início do Ramadã. Nosso coração. Limparmos o nosso coração de tudo que mágoa, ódio, rancor, inveja. Tudo isso nós temos que limpar para que nós possamos alcançar o perdão de Allah. Perdoarmos as pessoas que nos lesaram, pessoas que nos ofenderam. Perdoamos ele, não é?
porque você quer ser perdoado. Alá tuhibbuna yaghfir Allahu lakum. Vocês não gostariam que Allah subhanahu wa ta'ala perdoasse a vocês? Portanto, nós temos também perdoar as pessoas. Allah subhanahu wa ta'ala diz no hadith al-Qudsi: Yabna Adam, law balagat dhunubuka anana as-sama. Última dezena de Ramadan, não é? O hadith fala em todo o sentido de perdão. Perdão, perdão. Allah perdoar. A pessoa poderá pensar, eu já pequei tanto, eu já transgredi tanto, desobedeci tanto. Quanto pecado é seu? Allah subhanahu wa ta'ala é tão misericordioso. Prezados irmãos, Allah não pretende nos castigar de jeito algum. Ma yaf'alullahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum. Porque o que Allah ganharia em castigar vocês? Nada, não muda nada para Allah. Allah de nós quer o bem, só. E ao prescrever o jejum, Allah não pretende nos dificultar, não. Allah quer nos facilitar. E o Islã não vem para dificultar a ninguém mesmo com o jejum. Eu mencionei aqui uma passagem, numa das nossas aulas, após Salat al-Fajr. Um homem que quebrou o seu jejum durante o mês de Ramadã, durante o dia no Ramadã, através do ato sexual. Ele envolveu-se sexualmente com a sua esposa, estando de jejum. Então, este homem veio ao encontro do profeta, sallallahu alaihi wa sallam, eu quero saber agora qual é a minha penalização. Eu envolvi-me sexualmente com a minha esposa no Ramadã, finahari Ramadã, estava de jejum, bem, não conseguiu segurar, ele envolveu-se sexualmente, de jejum, quebrou jejum com ato sexual. Ele veio e disse para o profeta sallallahu alaihi wa sallam, profeta sallallahu alaihi wa sallam, disse, você deve libertar um escravo. Ele disse, ya Rasulallah, eu não tenho escravo. Então o profeta sallallahu alaihi wa sallam disse, você consegue jejuar 60 dias consecutivos, essa é a penalização. Você quebrou o jejum propositadamente, sem nenhuma razão válida, deve jejuar 60 dias consecutivos. Então deve jejuar, você consegue? Ele disse, ya Rasulallah, eu não consigo. Não consigo jejuar 60 dias consecutivos. O profeta sallallahu alaihi wa sallam disse, então você deve alimentar 60 necessitados. Ele disse, ya Rasulallah, eu não tenho nem comida. Não tenho comida. Eu para dar 60, eu não tenho para mim. Então o profeta sallallahu alaihi wa sallam sentou. Depois de um tempo, foi trazido o profeta sallallahu alaihi wa sallam um recipiente cheio de tamra. Então o profeta sallallahu alaihi wa sallam deu a este homem, disse, leva isto. Vai dar os necessitados para ser o motivo de expiação da sua transgressão. Então ele pegou aquilo e disse, ya Rasulallah, aqui é Medina, não tem mais pobre que eu. Eu sou o mais pobre aqui em Medina. Vou dar a quem? Eu sou o mais pobre de todos. O profeta sallallahu alaihi wa sallam riu-se tanto desta situação, disse, leve essas tâmaras, vai você comer e alimenta a sua família e seu problema também está resolvido. O Islã não está para dificultar a ninguém. Allah, ao prescrever o jejum, não está para dificultar a ninguém. Allah subhanahu wa ta'ala quer nos perdoar em todos os sentidos. Por isso que Allah disse, os seus pecados alcançarem o céu. E você voltar arrependido, com remorso a Allah, Allah subhanahu wa ta'ala diz, ghafartu laka wa la ubali. Eu irei te perdoar, nem sequer irei me importar. Se você vier ao meu encontro com um vale cheio de pecados, eu virei ao seu encontro com um vale cheio de perdão. Eu estou para perdoar, Allah subhanahu wa ta'ala está para nos perdoar, porque Allah subhanahu wa ta'ala gosta de nós. O profeta sallallahu alaihi wa sallam diz, aquele indivíduo que recitar Astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum wa atubu ilayh. Todos os seus pecados são perdoados. Por mais que este indivíduo tenha abandonado o campo da batalha. Se abandonar o campo da batalha, Allah subhanahu wa ta'ala diz, aquele que fugir do campo da batalha, a finalidade dele é inferno. Mas aquele indivíduo que fizer o istighfar, o profeta sallallahu alaihi wa sallam diz, Allah subhanahu wa ta'ala perdoa os seus pecados. No outro hadith diz, aquele que fizer este dua, este istighfar três vezes antes de dormir, os seus pecados todos são perdoados, por mais que seja equivalente à espuma do oceano. Allah está para nos perdoar. Allah quer nos perdoar. Está à espera de você dar este passo ao encontro de Allah subhanahu wa ta'ala contrito e arrependido daquilo tudo que nós praticamos ou da transgressão que nós cometemos. O profeta sallallahu alaihi wa sallam diz: Ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya wa yarfa'u bihi ad-darajat. Quer que vos indique algo
que, através do qual Allah subhanahu wa ta'ala irá expiar os vossos pecados, irá perdoar os vossos pecados, irá elevar os vossos graus no Jannah? Quer que você que vos indique? Os sahabas responderam: Bala, ya Rasulallah. Sem dúvida, os profetas de Allah, nós queremos saber quais são essas práticas. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: Isbagul wudu'i ala al-makari. Subhanallah, coisa que nós sempre fazemos. Sempre fazemos. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: Efetuar wudu apropriadamente em circunstâncias difíceis. Em circunstâncias difíceis, o que isso significa? Você ter que fazer wudu sempre para salat. Ter que sempre fazer wudu, está frio. É difícil você fazer wudu. O profeta sallallahu alaihi wasallam está na hora de falar para fazer wudu. Você faz wudu mesmo nessas circunstâncias. A água está fria. Não quer dizer que você não pode fazer wudu com água quente, não. Mas estamos a falar, por exemplo, numa situação que a água é fria. Você tem que fazer wudu para fazer salat. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Este é o motivo dos seus pecados serem perdoados e os seus graus serem elevados no Jannah." Né? Com uma prática que o profeta sallallahu alaihi wasallam aqui nos ensina. Nós vamos ver os comentadores do hadith diz: "O mas'ala, você tendo wudu fez o zuhur, tem wudu para fazer salat al-asr, você pode fazer salat al-maghrib, tem o wudu de zuhur, você pode fazer." Mas nós não vamos encontrar narrações, né? Narrações onde o profeta sallallahu alaihi wasallam fez dois salat com o mesmo wudu. Os comentadores dizem: não vamos encontrar, né, do mais que três vezes que incidente desta natureza aconteceu, onde o profeta sallallahu alaihi wasallam fez o salat, né, com o mesmo wudu. O profeta sallallahu alaihi wasallam sempre fez novo wudu. Isbagul wudu ala al-makari, né, efetuar o wudu apropriadamente, mesmo em circunstâncias difíceis. Este foi o primeiro ponto. Quando nós fazemos wudu, temos que ter em conta que os nossos pecados estão sendo perdoados naquele momento. Porque o hadith diz: إذا توضع العبد المسلم, quando o muslim faz wudu, ou قال مؤمن فغسل وجهه خرج من وجهه كل خطيئة نظر إليها بعينه مع الماء. Quando ele lava a cara, quando está a fazer wudu, quando ele lava a cara, todos os pecados que ele cometeu com os seus olhos são expiados. São perdoados. Quando lava os braços, a mesma coisa acontece. Quando ele lava os pés, a mesma coisa acontece. وَإِذَا غَسَلَ يَدَيْهِ خَرَجَ مِنْ يَدِهِ كُلِّ خَطِيئَةٍ كَانَ يَبْطَشَتْهَا يَدَاهُ مَعَ الْمَاءِ أَوْ مَا آخِرِ قَطْرَةِ الْمَاءِ فَإِذَا غَسَلَ رِجْلَيْهِ خَرَجَتْ كُلِّ خَطِيئَةٍ مَشَتْهَا رِجْلَاهُ مَعَ الْمَاءِ. Assim sucessivamente. Nós temos que fazer wudu, né, sabendo que a cada parte que nós estamos a lavar, através desta água, Allah subhanahu wa ta'ala está a perdoar os nossos pecados, e não despacharmos. Quando despachamos, a consequência é o que acontece. O hadith do profeta sallallahu alaihi wasallam diz: "Wailu lil aqab min an-nar." Não é? Prestem atenção, tomem cuidado com os vossos tornozelos, porque isso pode ser o motivo de vocês irem para o inferno. Nós fazemos wudu e o nosso tornozelo não molha. A parte traseira do nosso pé não molha. E fazemos salá, portanto, pela consequência, o nosso salá não tem validade, que a finalidade poderá ser o inferno. Este é o primeiro aspecto que o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: Isbagul wudu ala al-makari, efetuar apropriadamente o wudu, mesmo em circunstâncias difíceis. Segundo aspecto, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: Wa kathratul khuta ila al-masajid. Caminhar ou longas caminhadas frequentemente para o masjid. Você vive longe, não é? Vive distante do masjid. Você caminhar para o masjid, né? Vai caminhando para o masjid, não leve carro. Se você consegue chegar no masjid em 7, 8 minutos, sai cedo, vai caminhando para o masjid. As pessoas, uns fazem isso, mas eu disse: eu estou a aproveitar fazer ginástica, né? Estou a queimar colesterol, é bom. Estou a fazer um exercício. Não é queimar colesterol. Quando você caminha para o masjid, está a queimar pecado. O colesterol vai queimar automaticamente. Mas quando você caminha, não é? Vai diminuir o colesterol, vai queimar a gordura automaticamente. Quando você caminha, o hadith diz: a cada passo que você dá para o masjid, Allah subhanahu wa ta'ala, um passo está a perdoar pecado, outro passo está a levar o grau no Jannah, e assim sucessivamente. Wa kathratul khutaa ila al-masajid. Caminhar para o masjid é o motivo de Allah subhanahu wa ta'ala também perdoar os pecados. E o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: Wa antidharu salati ba'da salat. Esperar um salá após o outro salá.
A pessoa será considerada como se estivesse dentro do solá. O hadith do Bukhari ainda menciona: o tempo que você está à espera do solá, você é considerado como se estivesse dentro do solá. É considerado como se estivesse no solá. Este tempo você está à espera do solá, está a ter recompensa como se estivesse no solá. Você está no solá, controla o relógio também. Fica a controlar o relógio quanto tempo? Ah, isso é normal, essa pergunta também nem é adequada, porque nós fazemos isso. Estamos no solá, estamos a controlar quanto tempo, o primeiro rakat, não é? Dias atrás aqui, vimos pessoas dizerem, o primeiro rakat levou tanto tempo. Está, como é que você viu esse primeiro rakat que estava ali? O profeta diz, tomem cuidado com a vossa visão no solá. Olhar para cima, vão ser ofuscados a visão. Cuidado! Este relógio, acho que deu um pouco mais para cima, para ver aquelas pessoas que estão mesmo interessadas. O hadith chama a atenção a isso. Não é? Nós temos de dedicarmos a Allah, em particular no mês de Ramadã. É um só mês e Allah chamou isso Ayyam Ma'dudat. São poucos dias só que passam rápidos. Eu dizia, este é o Ramadã mais rápido que passou. Portanto, o tempo que nós estamos aqui no Masjid, e não só, quando estamos no Masjid, quem nos faz companhia? São os anjos. Você poderá sair do Masjid, só estava sentado à espera do Salat, sair com os seus pecados completamente perdoados. Porque os anjos ficam a fazer dua para si. Allahumma ghafir lah. Allahumma arhamu. Allahumma tub ali. Anjos é que fazem dua para ti. Oh Allah, perdoa ele. Oh Allah, tenha misericórdia dele. Oh Allah, aceita ele. Perdoa ele. Os anjos estão a fazer, estão a pedir o perdão a Allah subhanahu wa ta'ala para que este indivíduo tenha o perdão de Allah subhanahu wa ta'ala. Quando nós caminhamos para o masjid, seja na hora de Fajr, seja, o profeta sallallahu alaihi wa sallam deu boas novas àqueles que caminham para o masjid na escuridão, para o salat al-fajr. Bashir al-masha'ina fi dhulam, binuri tam yawm al-qiyamah. Aqueles que caminham, que vão fazer salat al-fajr no masjid, andando na escuridão, Allah lhes dê boas novas a esses indivíduos que terão uma luz completa no dia de Qiyamah, no dia em que toda a gente vai precisar dessa luz. Allah diz, estes indivíduos terão luz completa no dia de Qiyamah. Os cinco salatos são motivo de nós espiarmos os nossos pecados. As salawat al-khams, wal-jumwa ila al-jumwa, wa ramadhan ila ramadhan, mukaffiratun baynahunna majtunibatil kabair. Jumwa para outro jumwa, ramadhan para outro ramadhan, salat para outro salat, são motivos de Allah subhanahu wa ta'ala expiar os nossos pecados. As boas ações em si, é motivo de Allah subhanahu wa ta'ala perdoar os nossos pecados. Inna al-hasanat yudhibna as-sayyi'at. Allah subhanahu wa ta'ala menciona isto no Coran. Portanto, são tantas oportunidades ao ponto. São tantas oportunidades que Allah subhanahu wa ta'ala nos dá para perdoar os nossos pecados, ao ponto do hadith do Abu Daud, de Tirmidhi, o profeta sallallahu alaihi wa sallam diz, man akala ta'aman, aquele que comer, depois de comer, recitar o seguinte dua, os seus pecados também serão perdoados. Allah quer nos perdoar a todo momento. Acabou de comer, fez este dua, os seus pecados também serão perdoados. Por que que você não pode alcançar o perdão de Allah? Qual é este pecado que você acha que Allah subhanahu wa ta'ala não vai te perdoar? O felizardo é aquele que sabe que Allah vai lhe perdoar e dedica-se e volta a Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala estará lá para lhe perdoar. Portanto, o dua é o seguinte. O profeta sallallahu alaihi wa sallam diz, aquele após a sua refeição recita o seguinte dua: Alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa razaqanihi min ghayri hawli minni wala quwwa. Você sabe doar, Alhamdulillah, alladhi at'amana wa saqana wa ja'alana muslimin. Esse doar você recita. Mas, juntamente a este doar, aprenda outro doar. Alhamdulillah, alladhi at'amani hadha wa razaqanihi min ghayri hawli minni wa la quwwa. O profeta sallallahu alaihi wa sallam diz, aquele que recitar este doar, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Os seus pecados anteriores também serão perdoados. A mesma forma como o profeta sallallahu alaihi wasallam diz, aquele que fizer jejum, aquele que fizer noite de Al-Qadr, aquele que fizer Qiyam Ramadã, os seus pecados são perdoados. Aqui o profeta sallallahu alaihi wasallam também diz, os seus pecados anteriores serão perdoados. É simplesmente a busca disso. Se estes bônus fossem coisas palpáveis, físicas, tivesse a distribuir dinheiro, você se fizer o tal doa, ganha tanto, no masjid, acabou de comer, vai perante o chefe, chefe te dá um cheque, o Allah, todos iam saber esse doa aqui. Todos iam saber. Mas,
quem está mesmo decidido em aprender para alcançar o perdão de Allah subhanahu wa ta'ala. Não, isso requer a dedicação, requer a firmeza, não é, naquilo que nós pretendemos. Portanto, as oportunidades são tantas. Eu estava aqui à procura, fazer busca. Só quando é que Allah fala que vou perdoar, são tantos momentos, são tantos momentos. Desde o wudu até o teu dia a dia com as pessoas, são tantos momentos. Portanto, a última dezena em particular, nós temos que estar na busca, a forma que nós temos de aproveitar para podermos tirar o maior proveito é dedicar no pedido de perdão a Allah subhanahu wa ta'ala, para que possamos fazer parte daqueles indivíduos que Allah subhanahu wa ta'ala livrou do fogo do inferno. Portanto, este até pode ser o último Jumu'ah do mês de Ramadan. É possível que seja o último Jumu'ah. O próximo Jumu'ah já estaremos dia 1 de Shawwal, se a lua for visualizada na quinta-feira. A lua nasce na quarta-feira, quinta-feira provavelmente será visualizada, Eid será já na sexta-feira. Provavelmente não teremos outro Jumu'ah neste ano no Ramadan. Portanto, tem um aspecto também de extrema relevância, que é o Zakatul Fitr, Sadaqatul Fitr. O Sadaqatul Fitr foi instituído com o propósito, não é, de expiar as nossas falhas durante o jejum de Ramadan e proporcionar um dia mais condigno ao necessitado. Portanto, esta caridade é obrigatória, não é, para aqueles que, quem o Sharia estabeleceu esta obrigatoriedade. O que eu pretendo aqui dizer, deve ser pago antes do Salatul Eid. Antes do Salatul Eid será considerado como uma caridade, Sadaqatul Fitr, Zakatul Fitr, e após, se o indivíduo não foi capaz de fazer isso antes do Salatul Eid, ele terá que fazer mesmo após o Salatul Eid e não terá a mesma recompensa e o mérito que ele teria se tivesse pago antes do Salatul Eid. Pedimos a Allah subhanahu wa ta'ala que dê-nos oportunidade de continuarmos na busca da noite del Qadr, se esta noite não tenha passado, e que Allah subhanahu wa ta'ala faça-nos dentre os seus servos que foram libertos através da sua infinita misericórdia. Faça tadkuruna ma akulu lakum wa ufawidu amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibad.